Fala, rapaziada, Veluzinho aqui, trazendo mais um vídeo, dessa vez para falar de VR, que é nada mais nada menos do que um óculos de realidade virtual que você vai usar para interagir com os jogos de sua preferência. Claro, dependendo do jogo, ele vai oferecer suporte ou não pro VR, e se eventualmente ele oferecer, você vai conseguir ter uma interação bem bacana com o jogo que eventualmente você esteja querendo jogar, beleza? A gente está com um dos aplicativos que eu quero mostrar para vocês aqui, e por que que eu tô fazendo isso? Porque o primeiro vídeo abordando o tema VR, óculos de realidade virtual, ele gerou uma série de questionamentos. A gente recebeu muita gente no nosso grupo de WhatsApp. Você que está chegando no vídeo, fica o convite. O link vai estar aí na descrição. Perguntas que eram muito relativas ao resultado que eu tinha conseguido com a configuração que eu tenho. Não pela configuração no geral, tá? Mas pela placa de vídeo propriamente dita, que é uma 4060. Reza a lenda que, para você ter uma performance aceitável dentro de um jogo, você precisa de uma placa mais forte. Eu também acreditava nisso, mas a gente conseguiu um resultado bem diferente, tá? E aí o seguinte, primeira coisa que você precisa considerar é adquirir esse programa aqui, tá? Esse é o Virtual Desktop, você vai comprar ele, tá? Através da loja de aplicativos, você vai vir aqui, Meta Horizon Store, aqui você vai procurar Virtual Desktop, ó. Ele vai aparecer aqui. Existe uma outra versão que é vendida na Steam e não é a versão que você deve adquirir. Portanto, considere fazer a compra através da loja de aplicativos da Meta, que você vai estar comprando a versão correta, beleza? Outro aplicativo extremamente importante, Quest Games Optimizer. Esse aqui é um aplicativo que vai otimizar, como o próprio nome já diz, a performance do teu óculos em relação a alguns jogos, inclusive com relação à economia da bateria do teu óculos. A questão aqui é muito simples. Você, com esse aplicativo, você vai ter jogos mais coloridos, mais vivos, entendeu? Além de, obviamente, você conseguir uma economia substancial de bateria, né? De uso de performance também do seu óculos, tá? Ele tem muitas opções aqui. A que mais me agrada aqui é a configuração de gravação de vídeo, que me proporciona uma série de opções, como você está vendo aqui, tá? Mas isso aí é outro papo. O importante é você saber que esse aplicativo aqui, ele vai ser uma mão na roda se você, eventualmente, for um cara que curte muito jogar os games disponíveis para óculos oferecidos dentro das plataformas aqui de compra de games, tá? Isso aí vai dar um upgrade bacana, e se você gosta de gravar, ele também vai dar aquela moral para você produzir teu conteúdo aí, tá? Então, Quest Games Optimizer e, claro, Virtual Desktop. Agora vamos pro Virtual Desktop, porque é aqui que reside o segredo, tá? Vamos abrir aqui, ó. Então, assim, sendo muito objetivo, como tudo que eu faço aqui no canal, vamos explicar a conta que você precisa entender para você definir isso aqui e ter a performance que você assistiu no meu vídeo. Então, a conta aqui é sempre dividir esse número por 2 e determinar como limite de FPS lá no seu simulador de voo a metade. Para isso, você vai observar o comportamento da sua máquina e entender o que ela é capaz de te entregar, e aí você vai conseguir acertar isso aqui. O meu serve para isso aqui, tá? Ó. Isso aqui é mais importante até do que aquele outro ali. Porque isso aqui, ele está diretamente ligado aos gráficos que vão ser produzidos e entregues, tá, ao teu óculos. Então, você vai definir aqui 72, lá no Microsoft Flight Simulator 2020 ou 2024, você vai definir metade, copiando o que você está vendo aqui na tela, tá, como opção, para a configuração do teu Virtual Desktop. E executando a configuração que eu vou mostrar para você lá dentro do simulador de voo, você vai conseguir ter um resultado bacana. Então, aqui as duas configurações que você precisa fazer, tá? Em Settings, definir o que você está vendo aqui. Em Streaming, definir o que você está vendo aqui. Outra importante informação, considerar conectar o seu óculos através da rede Wi-Fi 5 GHz, tá? Você, muito provavelmente, no seu roteador, você vai ter 2.4 e vai ter 5.0. A peculiaridade é que isso aqui é para um roteador que esteja bem próximo aí do teu óculos. E outra coisa, isolar o teu óculos nessa rede e colocar todos os demais dispositivos na outra rede 2.4. Outra informação importante, esse cara aqui, ele vai se conectar com o teu PC através da rede Wi-Fi. Não existe a possibilidade de utilização através do cabo, o que é diferente do aplicativo da Meta, beleza? Vamos minimizar esse cara aqui agora e mostrar a configuração no Virtual Desktop que você precisa instalar lá no seu PC. Esse cara aqui, você vai fazer exatamente a configuração que você está vendo aqui. Claro, considerando que você tenha um Quest 3, porque o meu é um Quest 3, então ele está configurado de acordo. Considerando essas duas configurações que eu mostrei, tá? Essa aqui e essa aqui,
A gente passa então para a configuração dentro do Microsoft Flight Simulator para você que quer ter o melhor resultado uma vez utilizando os dois simuladores. Vamos lá. Dentro do Microsoft Flight Simulator 2024, vou começar por ele, tá? Você, primeiro de tudo, antes de você colocar o óculos, já tô de óculos aqui porque eu tô gravando a tela, achei mais fácil partir logo para ação desse jeito. Então o que que você vai fazer? Vai vir aqui em opções, ó, e fundamentalmente o que você vai fazer, principalmente se você tiver uma configuração um pouco restrita com relação à performance, tá? É você aqui em general, tá? Ou geral, você vir em gráficos e você reduzir tudo. Tudo pro mínimo possível, tá? Que é nada mais nada menos do que você tá vendo que eu fiz aí. Aqui tá tudo reduzido para o mínimo, porque você não precisa exigir da sua placa que ela processe isso aqui, porque isso aqui é o que vai ser exibido no seu monitor. Se você mantiver isso aqui configurado dentro do que seria necessário para que você conseguisse ter a qualidade aceitável enquanto voando no simulador, utilizando o seu monitor, você vai estar utilizando o recurso da sua máquina desnecessariamente. Então aqui o que você vai fazer é reduzir tudo, reduza tudo, beleza? E aí você vai vir aqui para VR. Aqui em VR é que você vai fazer as alterações para você ter os gráficos que você gostaria de ter como resultado quanto usando o seu VR, beleza? Então aqui é muito pessoal, né? Porque o que que vai acontecer? Dependendo da placa, você vai ter que baixar demais isso aqui e ir subindo aos pouquinhos e ir percebendo como o seu óculos, né? Como sua máquina vai se comportar para entregar para você a configuração que você definiu aqui. O que eu sugiro, no primeiro momento, é que você coloque tudo ali no médio, considerando a placa que você tem, até menos do que isso. E ir subindo. O que que acontece? Lá no site, tá, do nosso canal, eu já compartilhei muita coisa em relação aos impactos de cada uma das opções que você tem aqui no processador e na placa de vídeo. Então dá uma olhada lá, porque não adianta você vir aqui e sair aumentando tudo sem saber o que que isso vai causar de impacto na sua máquina, quanto que você vai perder de FPS, quanto que você vai ganhar, entendeu? Então acesse o site lá, vai estar na página inicial do canal para você ter os conceitos, tá? A ideia geral dos impactos que cada um desses itens vão causar na sua máquina. Agora a gente vai àquela questão da limitação dos FPS dentro do simulador de voo. Onde que faz isso? É aqui em Dynamic, ó. Dynamic Settings. Em inglês vai estar configuração dinâmica, alguma coisa do gênero, tá? E aí, como eu te falei, eu não determinei lá 72, aqui eu tô botando quase a metade, tá 30. Você não consegue botar 31, então você arredonda para baixo aí e coloca 30. E você vai manter isso aqui ligado. E aí, a ideia é que você tenha, com as configurações do Virtual Desktop associadas às configurações do seu Flight Simulator, uma performance infinitamente melhor do que a que você vem tendo. Então agora eu vou mostrar para você como é que o simulador está se comportando com essa configuração que eu fiz aí, beleza? Vamos lá. Bom, rapaziada, depois que você carrega o simulador de voo, isso deve ser de conhecimento da maioria, que já está inserido dentro da cena de realidade virtual, certo? Você vai pressionar Ctrl Tab para que você tenha, então, a imersão proporcionada pelo óculos, tá? Então, ó, ele vai escurecer a tela. De acordo com a tua posição aí, tá? Você vai pressionar a barra de espaço para você acertar, ó. Para você posicionar a aeronave, eu vou me afastar um pouco aqui, senão eu fico muito em cima do painel, para que você tenha, então, o resultado que você tá vendo aí. Para você que tá assistindo, parece que eu tô muito em cima, tá? Mas então vamos dar uma olhada aqui, ó, para você ver que tá fluido, tá vendo, ó? Tá bem fluido. E eu tô usando o controle da Wing para que a gente tenha um aproveitamento melhor, porque a última vez que eu tentei fazer o vídeo eu tava usando os controles do óculos e não foi nada legal, tá? Então eventualmente você vai ver a imagem um pouco mais próxima do painel, tá? Mas o que eu quero que você perceba aí é como o simulador vai se comportar, beleza? Diante das configurações que eu fiz, ó. Vamos soltar o parking brake aqui e vamos decolar. Olha aí como é que tá fluido, tá vendo? Considerando a placa que eu tenho, eu acho que tá extremamente aceitável. Principalmente pro aeroporto que eu tô usando aqui, né? Ó. Vamos lá, vamos sair do chão aqui. Aí. Olha que maravilha.
voando com a última atualização, né? É o Brasil World Update. Eu vou voar ali perto do da cidade para você ver que a performance ela se mantém, tá? Olha como é que tá fluido, galera. Você tá entendendo onde é que tá o segredo? É direcionar esforços pro que você efetivamente precisa. O que que você precisa? Você precisa de gráfico no VR. Então, esquece a configuração pro flat, né? Pro monitor. Então, você que tá chegando no canal através desse vídeo, já aproveita, se inscreve aí, certo? Ativa o sininho. A gente vai estar trazendo conteúdo com uma certa regularidade referente ao óculos VR dentro dos simuladores de voo. Tudo que eu for descobrindo, na medida do possível, eu vou trazer para vocês aqui, tá? Já deixo o meu convite aí a você a participar do nosso grupo de WhatsApp, que tem registrado um crescimento interessante, com muita gente voltada para compartilhamento de conhecimento, muito piloto real, muita gente madura, tá? Voltada para agregar conhecimento, para compartilhar conhecimento com os que estão chegando e estão precisando entender um pouco da mecânica toda envolvida na utilização do simulador de voo e também do óculos de realidade virtual. Beleza? Vamos passar lá para 2020 para mostrar para vocês onde essa configuração é feita, porque é um pouco diferente, tá? E aí eu acredito que seja pertinente, beleza? Vamos lá, então. Bom, rapaziada, aqui no 2020, em opções gerais, você vai em gráficos e ao invés de você fazer a configuração para rodar aqui em PC, você vai clicar para o lado e vai fazer aquela configuração que eu expliquei, tá? Clicou aqui para o lado, ó, vai aparecer as configurações para o óculos e aqui do outro lado vai aparecer a configuração para o monitor. O que é que você vai fazer? A mesma coisa, tá? Ó. Vai trazer tudo aqui para low end, vai diminuir, ó, tudo que puder ser diminuído aqui e vai dar um apply and save. Aplicar e salvar, no caso da versão em português aí. A gente vai dar um go back aqui, o simulador já tá aberto. E aí, você vai ver que aqui tá zaralhado, né? Ó, tá vendo? Tá bem feio. Quando eu clicar aqui em Ctrl Tab, é que a mágica vai acontecer, ó. Aí você tem o que você gostaria de ter, né? Vamos dizer assim, tá, ó. A gente tá com um P180 da FlightFX, uma aeronave que merece sua atenção, tá? A gente já tá voando esse avião aí já tem algum tempo, mas é um avião que eu recomendo demais a você que quer ter uma experiência bem bacana dentro do simulador de voo com a aeronave Turbo Hélice, tá? E no óculos, olha só que legal, você olha lá para trás, ó, a cabine toda bem reproduzida, irmão. Olha isso aqui. Se eu levantar e andar aqui, eu vou ter uma visão real da cabine, tá? Então, como você pode ver, ó, extremamente fluido, tá? Eu vou decolar aqui para você ver que... Vamos ver se a gente consegue decolar, né? Porque a aeronave não tá configurada para isso. Mas esse avião aqui, ele é bem forte. Vamos ignorar todos os alarmes, porque o que eu quero mostrar para vocês é a performance do simulador com óculos, tá? Olha que maravilha. Cara, sensacional. Já vamos diminuir um pouco aqui a potência dos motores. Flap em cima, trem em cima. Tudo é uma questão de ajuste, tá? Olha que legal, mano. A aeronave é muito bruta. Esse avião, ele é ignorante, mano. Nós já subimos pra caramba aí. Nem queria subir tanto assim, mas aí a gente vai fazer uma passagem mais baixa. Então, 2020, 2024 apresentado pra você dentro do óculos, tá? Cara, eu acho sensacional. Porque eu tinha uma dificuldade muito grande pra fazer isso aqui, ó. Tá vendo, ó? Olha que maravilha, né? Pra você se localizar aqui, ó. Olha que doideira, meu irmão. Fala pra mim se não é um negócio de outro mundo, velho. Eu tô muito satisfeito. Claro, pode melhorar. Aliás, tudo pode melhorar na nossa vida, né? E aqui não vai ser diferente, tá? Tá dando pra ver o Chris? Tá dando pra ver o Chris, que é isso, mano. Olha lá, ó. Dando pra ver o Chris, só não tá dando pra ver o pão de açúcar, né?
com riqueza de detalhes, mas o resto tá muito aceitável, tá? Ó, o Maracanã ali na frente. Enfim, rapaziada, o objetivo aqui é mostrar, em definitivo, os resultados colhidos através de muita pesquisa e da configuração que a gente acabou fazendo aí, tá? Eu acredito que se você replicar isso aí, seguir as orientações que eu dei aqui, você vai ter uma performance bacana também, beleza? Já deixo mais uma vez o convite aí a você que está chegando no canal através desse vídeo e tem muitas dúvidas, não só sobre VR, mas sobre simulação de voo, a entrar no nosso Discord e também no nosso WhatsApp, né? O WhatsApp é mais ativo, o pessoal troca informação o tempo inteiro, tá bem engrenado, crescendo substancialmente, o pessoal muito voltado a compartilhamento de conhecimento, tanto piloto real quanto piloto virtual, beleza? O link vai estar na descrição, você vai solicitar a entrada e na medida possível a gente vai autorizar assim que a gente receber a solicitação, beleza? Então vou ficando por aqui. Me deixa aí nos comentários as suas impressões com relação ao uso do VR dentro da simulação de voo. Se você tem alguma dificuldade, já menciona aí para a gente tentar, na medida possível, te ajudar também, beleza? Fiquem todos com Deus, um grande abraço, até o próximo vídeo.